Fala galera do 96 Fit Club. Começando um vídeo aqui, né, com o dono do canal, né? Drop set aqui, né, com os pesos. Bora, João. Começando ainda, viu? Fala alguma coisa aí, João. Ou já tá morto já? Bora, João. Bora. Agora tá leve, 12, viu? Esse daí é o pior. Um peso só de 5 kg já aparece em 3. Ó a cara dele, ó.